Mas lá são da cidade do Lobão. Tá bom, vamos ser. Exclamo. Venha a visitar. Venha a visitar. Incentiva. Venha visitá-los. Venha visitá-los no coração da cidade do Rio de Janeiro. Venha visitar-nos no coração da cidade do Lobão. Vamos mais uma vez. Venha visitar-nos no coração da cidade do Lobão.